Tava comendo e lembrei de mostrar para vocês. Quem aí conhece essa fruta, deixa aí nos comentários. Ela lembra o conde, ela lembra também a ata e a jaca. Tem o sabor e o cheiro bem forte, mas é muito gostosa. Que fruta é essa? Pessoal, para você que não sabe, esse aqui é o ararticum ou conde do cerrado. Muito gostoso,